Sua empresa está pronta para trabalhar o tema diversidade e inclusão? Muitas vezes achamos que não, mas no dia 30 de agosto e 18 de setembro, a Fundação Espaço Eco, em parceria com a Câmara Brasil-Alemanha, promoverá workshops onde trará cases práticos reais de empresas que decidiram implementar programas de diversidade e inclusão. Vamos falar das dificuldades, do processo de engajamento e dos benefícios tangíveis e intangíveis de trabalhar um tema que cada vez mais ocupa a agenda das grandes corporações. Faça sua inscrição no link. Te espero lá.